Olá, meus amigos, tudo bem? Sejam todos bem-vindos a mais um vídeo do canal. Sou Fábio, do canal WebClick. No vídeo de hoje, irei apresentar aqui uma dica muito bacana para quem faz edição de vídeo no Shotcut. No vídeo de hoje, irei mostrar aqui como que eu configuro ele para poder editar os meus vídeos sem travar aqui no meu PC, beleza? Vou deixar essa dica para vocês aqui. Eu espero que vocês gostem do conteúdo. Vamos lá para o vídeo. Irei adicionar aqui três vídeos que irei usar como exemplo, que estão eles. Formato MP4. Ok. Esses três vídeos têm alguns segundos. Menos de 30 segundos aí. E tá em alta resolução, em 4K. Eu não gravo vídeos aqui para o YouTube, nem renderizo vídeos em 4K, simplesmente em Full HD. E para quem faz edição sabe muito bem que na hora da edição, mesmo em Full HD ou 720, quanto mais efeito você coloca ali, nesse vídeo, cenas por cima de cena e entre outros recursos que você vai adicionando na sua edição, caso seja preciso, vai ficando mais pesado aí e exige muito do poder de processamento do computador. Sem utilizar essa opção que eu vou mostrar para você, com poucos recursos que você já vai adicionando aqui de efeito, já começa a travar. E com essa opção que eu vou configurar para mostrar para você aqui de Prox, vai ficar muito melhor do que você editar seus vídeos aqui sem usar essa configuração que eu vou mostrar. Então, com essa configuração, você vai observar que vai melhorar muito para você ou até mesmo resolver aí os seus travamentos. Isso também depende muito do poder de processamento do seu computador, beleza? Então vamos lá, vou pegar esse primeiro vídeo, adicionar aqui na timeline. Aqui está ele, vou dar um play para você observar, ó. Um vídeo em 4K, você já observou aqui que ficou um pouco travando. Irei cortar aqui em 10 segundos. Já que eu dei o comando de corte, ele travou um pouco, ó. Já está bem pesado. Irei pegar esse segundo vídeo aqui e arrastar ele aqui para a timeline. Vou colocar ele aqui, voltar aqui um pouco a agulha. Observa que eu voltei, ele continua na cena do outro vídeo. Com isso está travando, vamos dar um play aqui. E observe o travamento aí, ó. Passou normalmente. Dá uma pequena transição, criar uma pequena transição aqui, dá um play, ó. Observe que já estou aqui na outra cena. Ele continua na cena que eu tenho o pica-pau, né? Dá um play, ó. Travamento. Agora eu vou deixar mais pesado ainda. Ficar aqui com o direito do mouse, operações da faixa e adicionar aqui uma faixa de vídeo. Irei pegar esse vídeo aqui agora e adicionar ele aqui. Aparecer aí, fazer um corte aqui neste vídeo. Cortou. Irei puxar aqui a opção Fader, tá? Ok. Essa opção aqui fica uma saída de cena. Iniciando a outra cena que está aqui por cima. Só que aqui fica um tom assim escuro, como você pode observar, ó. Tem pessoas que não gostam. Se você quiser mudar isso aqui, você clica sobre o vídeo que você está fazendo essa opção de fade aqui e vê na opção filtros, ó. Se o seu não tiver aparecendo a opção de filtros aqui, aqui está a opção de filtro, você vai clicar e vai aparecer em qualquer canto aqui da tela do programa. Então aqui em filtros, você observa, tem aqui a opção, ó, de vídeo e de áudio. Nesse caso, esse vídeo só tem, não tem áudio, na verdade. Então, primeiro aqui eu clico aumentando o vídeo e clico aqui, ó, ajustar opacidade em vez de escurecer com preto. É que já mudou, já sabe aquele tom preto, deixa eu marcar aqui, ó, tom escuro aí, ficou dando continuidade para a cena aqui de baixo. Da mesma forma, vou fazer para esse outro aqui, ó. Então, clique na outra opção aqui e marque essa outra caixinha e pronto, fica a mesma coisa. Eu voltar aqui e dar um play para você observar aí como realmente está travando. Agora, o que é que você vai fazer? Esse procedimento que eu vou fazer aqui para mostrar para você essas configurações, no caso deste vídeo, já não vai criar aqui a opção de trabalho aqui, onde ele vai criar a mídia de proxy. Tá? Porque eu já utilizei esse conteúdo aqui e ele não vai criar.
Eu tinha feito o teste para ver se em 4K eu ia conseguir fazer para mostrar para vocês. E como ele já criou, não vai aparecer gerando aqui mídia de proxy. Mas vamos lá, você vai clicar aqui em configurações. Não precisa nem você botar seu conteúdo aqui, basta você já vir direto para cá. Eu só mostrei isso aqui porque é para você ver que realmente trava aqui o conteúdo, né? Então vamos lá. Essa caixa aqui em configurações, ó, a opção é tempo real, soltar quadro tiver desmarcado, você marca essa caixinha aqui, ó, tá? Volte novamente em configurações, vem aqui na opção de escala de visualização. Observe que está em nenhum. Tem 360, 540 e 720. No meu caso, irei utilizar em 720. Depois de você fazer toda a sua configuração e a sua mídia ter gerado de proxy aqui, se estiver travando, você vem novamente em configurações, escala de visualização e diminua para 540. Se continuar, 360. Vou deixar em 720 que o meu suporta tranquilo. Depois de ter selecionado, você vem em configurações novamente, selecionado, ó, e você vem aqui na opção de proxy. Clique aqui na opção usar proxy. Vai aparecer aqui a mensagem perguntando se realmente você quer fazer isso, gerar sua mídia aqui de proxy, para você poder continuar aqui trabalhar, né? É a opção de proxy. Vai criar aqui o seu projeto. Eu vou clicar aqui em sim, e nesta hora aqui já era para automaticamente já aparecer aqui, ó, criando a mídia, né, de proxy, baseado no nome de cada um. No caso aqui eu tenho três, iria aparecer aqui três opções gerando a mídia de proxy. Mas nesse caso, como eu já criei, ele não vai aparecer aqui, né? Já tinha feito outras vezes e ele não vai aparecer aqui. Mas quando adicionar um outro vídeo, que não vai ser nem 4K, vai ser um dos vídeos que eu gravo aqui para o canal, você vai ver que já vai começar a criar, porque eu já deixei aqui configurado. Todas as vezes quando adicionar vídeos aqui para edição, se eu tiver deixado essas opções marcadas, essa daqui, essa opção visualização de escala e a opção de proxy, ele já vai automaticamente gerar a mídia de proxy aqui. Se você tiver placa de vídeo e quiser usar, ó, tem a opção de proxy aqui, tem usar decodificador via hardware e tem a opção de configurar codificador via hardware também. Eu vou marcar essa opção aqui, deixar marcado porque tem uma placa de vídeo, tá na opção de proxy, ó. Tem a placa de vídeo da NVIDIA. Beleza? Feito todo esse procedimento, agora você vem aqui em salvar, se você quiser salvar o seu projeto. Então, aparece dessa forma aqui. Se você quiser colocar em alguma parte do seu computador, iria colocar na área de trabalho. Escrever aqui teste 4. Você pode salvar onde você quiser isso aqui. Isso aqui eu só estou usando como exemplo. Beleza? Teste 4. E agora você vem aqui, ó, arquivo e fechar. Ao clicar aqui, ó, já aparece aqui o conteúdo, beleza? Como o arquivo aqui é pequeno, é apenas 15 segundos, então ele gera a opção de proxy aqui muito rápido, porque o conteúdo é muito pequeno, o arquivo de vídeo. Mas se for um arquivo de vídeo muito maior aí, com muito mais duração, vai demorar um pouco aqui, beleza? Não tá aparecendo nada porque eu já informei para você o porquê. Mas na hora que eu der um play aqui, ó, você vai observar que está rodando bem fluido, ó. Sem travamentos, ó. Tá? Deixa eu voltar novamente para você ver, ó. Tá, a agulha tá indo agora rápido, ó, e a cena também tá acompanhando conforme a agulha, ó. Então, dessa forma você vai poder fazer seus conteúdos aqui sem travar suas edições. Agora irei adicionar aqui um outro arquivo de vídeo para você ver que ele vai gerar automaticamente, já que a gente deixou o proxy, esses outros que a gente já configurou aqui, já preparado. Então, eu venho aqui em arquivo, venho aqui, vou buscar no meu computador o arquivo de vídeo. Queria pegar aqui algum como exemplo aqui, só para mostrar para você, esse aqui. Um vídeo comum que eu já fiz aí para o canal e abrir. Começa a reproduzir, eu paro aqui. Quando eu venho na opção de lista de reprodução, se não tiver aparecendo para você aqui, ó, você vem, tem a opção aqui, ó, lista de reprodução. Quando na lista de reprodução ele não está aparecendo, como você observa, eu clico aqui no sinal de mais, ele aparece e imediatamente já começa a fazer aqui criar a opção de proxy para o arquivo 1,
né? Que é esse vídeo, como ele está renomeado. Então, essa mesma opção de proxy aqui era para acontecer nos três primeiros que eu mostrei para você lá no formato em 4K, que foi a primeira configuração que a gente fez, né? Então, como você pode observar, já está criando aí, ele não é um arquivo grande, um arquivo pequeno, e está usando aí o poder de processamento também da minha placa, né? Então, você observa aí. Dessa forma, todos os outros vídeos que você botar aqui já vai criar essa opção de proxy, vai ficar mais leve para sua edição. E aí depois é só você pegar o conteúdo e arrastar aqui. Pronto. Se você quiser adicionar um outro, ó, vou aqui novamente pegar esse outro aqui. Aparece aqui. Lista de reprodução, sinal demais para ele aparecer aqui e automaticamente já começa também a criar a opção de proxy. Pronto, já terminou. E deixando bem claro aqui o seguinte, e você pode perceber uma perda de qualidade porque está gerando aqui uma mídia em proxy, tá? E vai ficar aí uma forma mais suave para você renderizar e claro que você vai ter algumas perdas aqui. Somente para pré-visualização. Quando você renderizar o seu conteúdo, que você vir na opção de exportar, aí você vai selecionar aqui o tipo, vou colocar aqui avançado. Você vai vir aqui na opção, digamos, para o YouTube, ou simplesmente usar o painel de configuração que você vai ver aí. Eu coloco aqui YouTube, e aí você vai vir em vídeo, né? Aí você vai ter a opção de resolução. Deixa aqui no padrão 1920 por 1080, a taxa de quadro 16 por 9, tá? Decodificador, eu venho e configuro a minha placa de vídeo. Aqui, ó, NVENC, HNVENC, opa. Aqui, H264 NVENC. Pronto. Depois disso, é só clicar aqui em exportar e vou salvar meu conteúdo. Ele vai ficar na resolução padrão do vídeo que eu adicionei aqui, se caso eu quiser. Bom, eu estou utilizando aqui a versão, ó, em ajuda sobre o Shotcut, tá? Estou utilizando aqui a versão 21.01.29. Nessa versão aqui já me traz esse recurso. Se você tiver versões anteriores, pode ser que você não encontre esse recurso de proxy, beleza? A partir da versão 21 ou superior, você vai encontrar esse recurso aí, que é muito interessante. Eu uso desde quando comecei a usar esse recurso, tem sido muito útil aqui para mim, melhorado muito a parte de edição. E claro, se você não quiser mais utilizar esse recurso, basta vir aqui em configurações, na opção de escala de visualização, botar nenhum, voltar para o padrão, em proxy. Desmarcar essa caixinha usar proxy e desmarcar também essa caixa aqui e usar o decodificador via hardware, caso você tiver aí a placa de vídeo, né? Então, se você quiser desmarcar, você desmarque. No meu caso, eu deixo. Se você gostou do vídeo, deixa aquele like para o canal. Se não é inscrito, clique no botão de inscrever-se logo abaixo. Clique sobre o sininho e sobre o sininho, clique na opção todas. Assim você irá receber as postagens aqui do canal. Irei deixar na descrição do vídeo logo abaixo vídeos que eu tenho sobre o Shotcut, beleza? Fiquem com Deus! E até a próxima!